Apesar de eu que a verdade criminal e passional está tomando lugar de nossa comunidade e me dá que, naturalmente, não possam sair, nunca que eu possa lutar contra o criminal e mas, mais, mas é um custo frutífero. Cada um que passa é um demais. Cada um que perde na vida... ...para cualquier, cualquier motivo o otro... no se ve, ...entonces solamente para la comunidad... ...pero naturalmente para la familia ...y todas las otras consecuencias um, ...como alianza que está parada para... ...no um, está parada para el abuso de mucha... ...pero de otra banda también... ...para um, abuso de casa... ...doméstico... Um, ...violencia doméstica... a uh, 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 aliança tawak é como uma oportunidade nang para mais nos enfocar riba información e ajudarínde uh, yud, nang para certos tipo de coisas que não me interpassa para cada un caso tem un caso para não bueno, po assim af tur caso mesmos casos. caso tem algo específico, tem horário tá jurídico, tem horário da tá, um, caso não é bom mestre de ajudança, de um matosaplicwerker ou de judança de hospital por exemplo, de abuso físico, que em cada um caso tá diferente. Esse é diferente. existe por meio que a aliança para tá começar a agir. kiko tá é caso, então é chamada de um, Ajuda que eu te ayudo kutawardo rasi mosta então, bae de c antabaze de c mosta wa ki comester rond de j i purba intervenir na lokeko e kaso ta

para que a de desenvolvimento também. Então, eu quero dizer, também um ponto. Nós como aliança, enfocar riba vítima, vítima comum, normal. Que nós temos aqui, é um agressor também, que tem seu background para que ele na ponto aí e se necessário, ter ajuda, necessário, para bem back, comunidade que está